Olá, olá, tudo bom? É, bom, hoje nós vamos então iniciar a nossa sexta aula, né? É, a, é, a história na arte, né? Ou o futuro do passado, né? Que eu também chamei de futuro do passado. Então, hoje é uma aula mais é, centrada a parte teórica, né? Então, eu mostro para vocês aí primeiro, né? A, a, a bibliografia né é, é basicamente são os livros do Peter Osborne né é, anywhere or not at all é, philosophy of contemporary art né um livro fundamental acho que enviei em PDF para vocês é, do Angambé né Jorge né De um um uh, um um pensador uh, italiano né que pensa sobre o que é contemporâneo, a contemporaneidade, né? um livro fundamental, acho que também está em PDF aí para vocês. Né? É, El arte mas allá de la estética, ou seja, a arte além da estética, né? é, outro texto do Osborne, né? e que também está é, é em espanhol, é acessível, né? da Susanne Lieb, né? é, Primitivismo e Numanist uh, Teleology, né em art history around 1900 é, então é um livro é um texto importante né, em que ela trata dessa questão do primitivismo da função do primitivismo para o moderno né é, conceito, arte conceitual do Osborne é, philosophy in cultural theory né? são muitos textos aí em inglês né mas o Osborne é um dos principais pensadores é, aí da contemporaneidade na atualidade né é, principalmente quando se trata de refletir sobre as questões do reenactment, né? R -E -enactment, né? É a enactment, É reencenação das performances e reencenação de coisas que nós vamos ver nessas duas aulas que vamos tratar aí da questão da história na arte, né? É, então, contemporary art in, é, is post-conceptual art, né? É uma definição do Osborne. Também outro texto importante, esse texto também está em PDF, pode ser lido aí para vocês, para quem lê inglês, quem não lê inglês, por favor, que tente, que consiga, né? que se esforce para aprender outras línguas, para ter é, outras possibilidades de informação, né? E Peter Osborne, alias é, Eric Allier... Né? Philosophy and Contemporary Art After Adorno and Deleuze and Exchange. Né? Um intercâmbio entre a filosofia de Adorno e a filosofia de Deleuze. Né? Então eu inicio agora né, o nosso texto teórico da aula né, para situar, é, situar mais as, as questões. Né? Então, a grande significação do tema da lembrança na arte do presente é evidente. Ela integra boa parte daquilo que esta arte afirma ser o presente. Né? Peter Osborne observa a pretensão da arte sobre a própria contemporaneidade que se articula frequentemente com momentos determinados do passado, apoiados numa presença concreta presente, ou seja, que o passado está sempre ali. Né? De novo, a Mona Lisa, a Joconda do, do Champ. As retomadas do clássico, as retomadas do passado, a questão do que foi, da história né? e do que tem sido, é, da apropriação do passado, a gente já falou uma, algumas coisas nesse sentido. Né? Então, a arte contemporânea ela, ela é, tá, ela não é mais vanguardista, ela não tem uma posição futurista. É o contrário, ela é, de uma forma ou de outra, é a apropriação de um determinado, ela busca uma apropriação da, da memória. Né? Então, é, o papel que a memória volta a, a ter para a arte né? é, é muito interessante na arte contemporânea. E como essa memória, às vezes, é falsificada, né? as transvalorações das, da, da, dos dados mnemônicos, né? tudo isso é, vai ser é, tema fundamental para a contemporaneidade. Né? Frequentemente com momentos determinados do passado apoiados numa presença concreta presente. O presente artístico é aumentado através de uma reconsideração do passado. Enquanto uma lembrança né, que ele define em sua cotemporalidade, né, da possibilidade co do passado. Né? Osborne não se coloca como um crítico a isto. O modelo da lembrança tem a vantagem de associar a história a um presente vivido. O ato da lembrança se encontra sempre no presente. Ele também não se abre a qualquer futuro, diferentemente da tradição historiográfica. Com suas construções do passado, fundamentalmente associadas a uma expectativa de antecipação do futuro, tendo a redução da história às representações dos acontecimentos passados, em que as dimensões construtivas das representações estão postas de maneira sistemática. A crítica de Osborne vale para determinar posições artísticas que através do testemunho temporal histórico da lembrança representada e vivida estabelecem um contraponto legítimo com as abstrações da historiografia buscando de maneira política e existencial legitimar o valor da autenticidade existencial a lembrança não é transmitida com a experiência histórica de modo fechado muito mais, tal arte pauta-se pelo próprio da pelo próprio é... pauta-se pelo modo próprio de função de memória, né? Pelo próprio modo da função da memória, de como ela funciona, né? Ela possui a própria compreensão reflexiva e evidente da encenação da história no presente afetivo, sensível e então imediatamente experimentava. A identificação da lembrança, a experiência histórica, já mostra o problema pro, do próprio caráter construtivo da lembrança, né? A construtibilidade, a, a lembrança é algo que se constrói, né? Lembranças não possuem imagens de uma percepção passada, representada objetivamente. Elas são mudas, feitas de uma realidade passada, e subjetiva, muito subjetivas, com alto grau de seletividade e de situações reativadas, né, do exercício da memória e dependentes de reconstruções. Então é esse, esse passado da lembrança, esse passado seletivo e altamente subjetivo, é que nós estamos aqui né, nos debruçando, voltando em busca. Sob isso está incutida a ideia de uma experimentação imediata da história através da arte. Ou ao acaso. Ou ao menos né, através da história da arte. Né? Sob isso está incutida a ideia de uma experimentação imediata da história através da arte, ou ao menos de uma construção da comunicação artística. Segundo Osborne, né, essa ideia ignora o contexto em que a arte é transmitida, sobre os quadros sociais e nos espaços institucionais. A arte que confia na evidência imediata do material presente não alcançou é, ainda a compreensão de que a sua representação funciona de modos diferentes, em diferentes espaços institucionais. Como Osborne argumenta, tal arte é cega ou ingênua em relação às condições históricas de seu próprio presente, pois essas condições ainda não esclarecem muito sobre a forma da coletividade. Referindo-se no máximo às lembranças da cultura comunitária, regional ou nacional. O mundo da arte presente adquiriu um caráter inter e transnacional, e este desenvolvimento não é resultado apenas das práticas intersubjetivas, né? mas também da emancipação da lógica do capital de sua associação às nações ao, né? ao capital nacional. O capital também se internacionalizou. A coletividade a qual a arte da memória da autenticidade se relaciona apresenta-se assim em contradição com a relação social constituída no seu espaço de representação. Este espaço é, contudo, influenciado por uma dinâmica da significação social, de uma subjetividade deslocada dos espaços presentes, modelos para uma interpenetração das formas sociais nas relações de troca que obrigam novas formas de associações, de vínculos e independências. Assim, tornam-se cada vez mais inadequados conceitos como coletividade cultural, coletividade, cultura, nação, sociedade. Né? Aqui se desenha a possibilidade de uma coletividade especulativa nova, com a qual a arte contemporânea tem que se relacionar pelo potencial político de sua própria condição histórica. Neste aspecto, a arte avança, pois seu público também se interessa exatamente por essa linha da coletividade especulativa. Né? É uma coletividade é, esparsa, que não se identifica, que não é, que não funciona pelo princípio de identificação, mas ela é fragmentária né? e age de, de formas diferentes em vários locais. Né? Onde ele se volta ao passado, né? uma coletividade especulativa, onde ela se volta ao passado e deixa de vir o momento de uma essência futura. História e memória estão misturadas e perde-se perde assim a divisão clara né? destas dimensões. Né? E isso a gente vai ver aqui, daqui a pouco, né? na obra do Cavans. Né? O próprio contexto pós-colonial força a discussão sobre a construtividade, a perspectivação e a vinculação do local da historiografia, sempre maior em sua plausibilidade. A pulsão é, vivida se desvincula né, da memória e da história, como parte daquilo que Oswald com, é, compreende como presente descrito. Né, a descrição do presente, que é uma espécie já de é, é, vinculação com determinada lembrança, memória passado. Os exemplos que Osborne critica como arte da lembrança, da autenticidade, são simplesmente obras que reflexivamente opõem as diferenças e relações precárias entre experiência histórica, lembrança e história. Né? Tampouco se deve seguir né, o impulso, né, tampouco se deve seguir o impulso né de assim eu diria vamos dar uma olhada aqui no, no, no canvas né de contrapor radicalmente a história história e memória assim como Osborne parece fazer para proceder sua crítica da arte da lembrança ingênua né então a gente vê aí o on né então Osborne observa a obra de amar canvas né? Ou Cavaras, desculpa, eu confundi com o artista conceitual. Né? Amar Can Wars, né? Canvas. K-A-N-W-A-R-S. The Lightning Testimonies. Testem, testimonies. É, as testemunhas iluminadas. Né? De gente vítima de guerras, de catástrofes, é, de, né, de tensões sociais. É uma videoinstalação que foi exibida na Documenta 12, né, em 2007, sobre as curadorias de Roger Burger e Ruth Noack, né, que é um casal, foi um casal de curadores, né, da Documenta 12. Essa obra se refere a uma encenação entre experiência histórica, né, lembrança e narrativa. No qual a ênfase da construção artística de nenhum modo recai sobre a oposição ao problema da lembrança. Ao contrário, a lembrança surge aqui como problema levado a sério. A diversidade e a fragmentação dos relatórios que se referem a estupros e sequestros de mulheres em momentos significantes da história da Índia, né, de 1947 até hoje expõe não a construção artística no sentido de denunciar a lembrança como inadequada para a compreensão de contextos históricos. Estes relatórios evocam muito mais a fragmentação pós-traumática do próprio sujeito da lembrança. Trata-se aqui de um trabalho que com razão se posiciona de maneira crítica frente à arte da lembrança ingênua e não incorre em defesa de alternativas problemáticas constituídas na oposição entre história e lembrança, né? Ou seja, não são exatamente boas Lembranças, lembranças puras, ingênuas, agradáveis. Né? Essa lembrança é uma lembrança criativa, atormentada, é uma lembrança né, cheia de é, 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 fúrias de imagens. Né? É, bom, a lembrança não está aqui pensada de uma forma ingênua, como um espelho do passado respectivo à experiência histórica. Ela está compreendida acompanhando os debates das ciências humanas contemporâneas, em seu caráter construtivo e constitutivo, a partir da relação com a situação presente. Associando essa linha de argumentação, segue o vídeo. Né? E aqui a gente faz o vídeo né? e falando de um homem especialista em explosivos em Beirute. Né? Então, é, são temas sempre que o Peter, Burg, que o Peter Osborne está tratando. Né? Então, associando essa linha de argumentação, é, são, é, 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 são obras de arte pesadas. Né? Não, não, é, não, são, não são irônicas e nem tratam de uma forma leve as, as questões. Né? São, são, é, elas estão dentro do complexo de trauma né? e misturam história oficial, experiência historiográfica e. Lembrança e memória subjetiva. Né? Então, associando essa linha de argumentação, segue o vídeo. Então, we can make rain, but no one came to ask. Nós podemos fazer chover, né? inclusive agora é um momento importante para nós aqui no Espírito Santo né? a chuva, né? mas ninguém veio perguntar. Do grupo Atlas. né? Engraçado também esse nome desse grupo que Osborne compreende como um modelo paradigmático para o trato artístico esclarecido com o problema da historiografia, né? Tá aí, né? How fun is uh, the limit? Né? Quão, quão, quão engraçados são, são os, os, as, as, os limites, né? E aí é uma instalação quase abstrata, mas na verdade parecem é, são referentes a buracos de bala. Né? De uma antena parabólica colocada ao contrário de Berute, né? e aí são é, por ativada, mas isso é feito é, de uma forma é, com, com instrumento, com ferramentas, né? não são balas é, de verdade, mas indicam um pouco essa, né? o caos, né? as possibilidades de ser encontrado no meio de uma guerra por algum, por algum projétil. Né? Então, é, e nesse mesmo sentido. Né? Aqui, né? ele coloca uma parte, uma, uma, um, um, né? ele emenda, faz uma, uma panorâmica, né? e coloca um, um lado é, atingido pela guerra e outro lado não. E assim, quão, quão fina é a diferença, né? quão fina é o contraste, quão é débil, né? quão é sensível. Este trabalho, por sua estrita ficção das figuras e das testemunhas, e ao mesmo tempo pelo uso de elementos documentais atentos ao caráter da construção da narrativa histórica, apresenta-se como mensagem sem indexicalidade, ou seja, não se refere a nada, ou seja, conteúdo sem fundamento em qualquer referente de realidade. Né? São inventadas, né? são criadas. Segundo Osborne. Ao lado do contexto da narração histórica estritamente fictícia a autoria artística inventada é altamente significativa o grupo Atlas é apenas o pseudônimo do artista americano libanês Walid Haad. né w a l i d r a a d Walid né o caráter ficcional Anônimo e coletivo do grupo Atlas, produz para Osborne uma espécie de alegoria da coletividade transnacional e especulativa. Né? Osborne aponta que o uso do pseudônimo Atlas Group né, serve como caráter variável estilizante de uma primeira transnacionalidade que fixa a coletividade especulativa. Com o um conteúdo utópico e prático, com dinâmica concreta e propriamente emancipada da condição transnacional existente nos espaços empíricos contemporâneos. Bem, outra significação identificada por Osborne no estimulante conceito de coletividade especulativa, né, que ele cunha, consiste no fato de que este conceito não está mais determinado como conteúdo tópico. Mas, ao contrário, trata exatamente de como a arte deve se dirigir a seu público, né, de forma difusa, pois ela não pode ser compreendida como um caráter variável, de uma coletividade transnacional ausente. Assim, a arte né, funde né, é, mi, muito mais agora o meio em sua concretude prática. Isto significa essencialmente a partir de um público heterogêneo da coletividade especulativa transnacional, que pode ser então desenhado e nesse sentido serve, ele é desenhado, então ele é projetado essa coletividade, né, geral, né, e especulativa, né? Serve muito mais uma arte que trate as imagens do passado, perpassando as subjetividades, criando o, o, o liame de identidade diferencial, para além da relação precária do objeto como memória e história. Né? Então, é uma forma de a, a chegar à história através da vivencialidade né? do impacto da impressão forte. Né? Tá aí. Né? São cenas cenas da guerra de Beirute, mas são cenas aleatórias, não são, não, é um documentário, é um documentário, mas um documentário imaginário, um documentário das lembranças, um documentário da, da né, do, dos, das transições de pensamentos que ocorrem dentro da nossa, dentro da cabeça quando pensamos, por exemplo, numa guerra de Beirute, né? Então, e isso relacionado de uma forma ou de outra à historicidade do artista, o Ahad, né, que é sírio-libanês circoscrevendo o que foi dito anteriormente em relação às obras de Malani e Kendridge, né? E aqui a gente retoma um pouco as obras do Malani, né? Da Malani, e da Kendridge, né? Aí um pouco a Malane, Não se trata apenas do modo transmitido formalmente que produz e busca retrabalhar os traumas históricos num efeito prolongado. Elas remarcam, contudo, né? Elas remarcam, sobretudo, a questão da responsabilidade para com o trato com seu presente transnacional, deixando, né, se situar nos espaços de representação disponíveis em seu presente. Nesse sentido, as obras de Malane e Kendridge, né, Índia e África do Sul, possuem um ponto de relação nacional, embora eles não se posicionem em relação à sua nacionalidade. Osborne acentua que a transnacionalidade não pode ser compreendida como outro abstrato do nacional. Trata-se aqui da situação do observador. Né? Então aí vocês veem mais obras da Kendridge né? como conceito atualizado, presente em cada relação específica, econômica, política e cultural de intercâmbio, praticado na história das relações entre é, as nações modernas a coletividade especulativa corresponderia sim, a uma dinâmica em que o pensamento moderno né do universalismo né estaria retirado da perspectiva de tais coletividades transnacionais né então é, é basicamente é isso né é o que a gente fala aí das é, coletividades especulativa então especulativa é uma coletividade não no sentido da projeção de uma unidade utópica da humanidade, mas no sentido de que as suas discussões né, tornam-se muito concretas para as formas existentes de coletividade. Assim, né, e as formas variadas, difusas, né? assim ela torna-se aberta a uma contribuição de melhoria a associação estreita da experiência de tais obras com a discussão sobre o entendimento do passado e o constante e o constantemente iniciado futuro da responsabilidade coletiva produzida por este passado a historiadora da arte né Suzanne Lieb, né, como a gente já viu na bibliografia, né, remarca uma característica da arte do presente, de que não se abre mais através de uma utopia como forma de possibilidade do futuro, mas como uma forma de possibilidade do passado, cristalizado que se cristaliza. A abertura da história né, no presente possibilita já em si um novo horizonte de espera a perspectiva de um outro futuro. A relação da arte contemporânea com o passado traz, né, consigo outra dimensão que se abre no próprio significado do conceito do contemporâneo, que ao invés de ser uma atualidade linear, ou seja, de obter uma linearidade progressiva lógica fundada no passado e voltada ao futuro, torna-se repleta de Discussões de vias transgressivas que vão e voltam, vão ao futuro, voltam ao passado, né? Com uma mesma velocidade e, e com uma, uma, uma paradoxicalidade, é um, né, um para, uma, uma forma de um paradoxo muito grande, né? Torna-se repleta de discussões extemporâneas com o passado, né? Que permanece em nós no mosaico da memória. George Agamben né? Traça algumas características deste presente que pode ser a todo tempo reinicializado e no qual ainda não se esteve. Ou seja, um tempo que eu ativo e reativo, abro e fecho quando eu quiser. Né? E que um futuro ao qual não se esteve, um passado ao qual também ainda não se esteve. Né? Uma reinvenção absurda, prática, praticamente total, exagerada. Né? da forma como nós é, vivenciamos a nossa temporalidade, o passado das no dos nossos avós, o passado das da, né? passados que nós não vivemos, de guerras e etc. Né? E tentamos aí é, entrar numa certa existência desses lugares, desses nichos espaciais, cotemporais, né? mas que não possuem uma, uma, uma solidez. Né, são atmosféricos, são aéreos, são, são é, frívolos também, não possuem uma, uma, uma realidade consistente, sólida, lógica. Né? A história, na medida de sua vitalidade e atualidade, na forma como ela foi pretenciosamente objetiva né, no passado, na sua distância do presente, é posta sob suspeita. Nesse sentido, restam muitas possibilidades às interpretações e adaptações artísticas dos gêneros históricos, da cultura de massa e popular. O reenactment, né? as reencenações, né? aparecem notadamente codificados a partir dos anos 2000. Né? É uma marca né? do século XXI, os reenactments, né? e marcam uma importante linha da arte contemporânea. Elas são discutidas e percebidas em sua forma objetiva do, é, dos reenactments -re populares, das reencenações popularescas. Né? Assim, através de uma encenação nova e muito detalhada, surge a possibilidade de uma encenação renovada dos acontecimentos históricos apreendidos através de uma reconstituição vivida. Paradigmaticamente, né, apresentam-se o War reenactments, né, os re reencenações de guerra, por exemplo, o da guerra civil americana, pela qual a significação do acontecimento histórico para o presente pressupõe a função do happening histórico, né, é um happening, né, encenado, né, que o torna comprovado. No entanto, possivelmente, os mais, o mais conhecido reenactments artísticos objetivem frequentemente, né? os mais conhecidos reenactments art, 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 artísticos né? possivelmente objetivam frequentemente e profundamente aquilo que ainda está para ser exposto, o que não foi completamente concluído, nem trabalhado, tampouco compreendido no acontecimento do passado. Então é uma reinserção, uma revitalização, uma revisitação né, do passado plena de significações que que vem da existencialidade, da memória, né, de algo assim. Bem, essa é mais ou menos a condição. Né, da, da, é, do, dos trabalhos de arte da contemporaneidade voltados para a questão da história, voltados para a questão da memória e observando que totalmente em voga, totalmente é, atual né, as ideias do reenactment, que nós vamos dar alguns exemplos na próxima aula. Bem, é por isso. É, é, por isso eu agradeço é, a todos. Né, na próxima aula nós vamos é, dar continuidade à segunda parte Desses, dessa quinta aula, né, a, a, a história na arte, e eu peço, eu desejo a vocês tudo de bom, né, e com licença. Muito obrigado.